É um momento histórico para o Brasil. Mudança climática, desmatamento, violação de direitos humanos. O Brasil não aguenta mais. Chega. Renasce de alguma forma agora. Renasce, com certeza renasce. O Brasil precisa voltar a ter respeito pela dignidade do ser humano. É isso. Você está com essa hora? Eu tô. Por que você está com essa hora? Eu tô, porque o fascismo o Brasil inteiro conhece, inclusive lá na Inglaterra ou em qualquer lugar. Todo mundo conhece os perigos do fascismo. A gente está dando uma volta agora. Espero que o país encontre um caminho.